Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 15 vereadores nesta sessão plenária com a ordem do dia, 19 de abril de 2022, sem ausência de vereadores. Ordem do dia. Em primeira discussão, o projeto de resolução número 02/2022, que institui o Código de Ética e Decoro Parlamentar da Câmara de Vereadores de Farroupilha, estabelece normas disciplinares e procedimentais e dá outras providências. Os pareceres, legislação, justiça e redação final favorável. Infraestrutura, desenvolvimento e bem-estar social favorável. Jurídico, contrário. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Marcelo Broilo. Obrigado, senhora presidente. Boa noite a todos, colegas vereadores, pessoas que nos assistem presencialmente na nossa casa legislativa, sempre nos orgulhando muito, a imprensa, e pessoas que nos assistem de casa. Bom, em relação ao projeto 02, então, senhora presidente, eu peço que ainda fique em primeira discussão. Muito obrigado. Fica, então, em primeira discussão o projeto de resolução número 02/2022, que institui o Código de Ética e Decoro Parlamentar da Câmara de Vereadores de Farroupilha. E está encerrado o espaço de discussão de projetos. Passamos agora à apresentação e deliberação dos requerimentos. Requerimento número 35, da autoria do vereador Pastor Davi de Almeida, ao qual passo a palavra. Boa noite, senhora presidente, boa noite, senhores vereadores, a imprensa que nos acompanha aqui, na pessoa do Adamate, as pessoas que estão nos acompanhando, o doutor Isaías, o Regis, nossos assessores, as pessoas que nos assistem, uma boa noite a todos. Senhora presidente, o requerimento 35, ele vem de encontro à minha explanação na tribuna, falando sobre a demora dos procedimentos oncológicos e cardiológicos na nossa saúde regional, como referência em Caxias do Sul, das biópsias que nós precisamos que sejam realizadas com urgência, fazendo referência aos pedidos da Secretaria da Saúde com prioridade 1. Nós sabemos que as prioridades vão de 1 a 3, né? E as prioridades 1 estão com uma demora nos seus procedimentos eletivos de 6 a 8 meses, quando há um ano. Então, a gente sabe que nós estamos vivendo uma pós-pandemia, sabemos da ciência de que Caxias do Sul é uma referência para outras cidades também, mas nós, Farroupilha, também somos. Atendemos 11 municípios e aqui os procedimentos têm andado, né, e a nossa saúde tem sido aqui uma referência mesmo. Então, a preocupação que eu trago para esta casa e peço aos nobres pares que a gente possa aprovar é um pedido muito simples, né, que traz aqui
o quantitativo de pacientes que estão na lista de espera para cirurgias cardíacas, né, qual o tempo estimado, tempo de espera, que estão ali nos seus procedimentos, aguardando. E uma segunda pergunta é qual o período de espera de tempo de realização das biópsias para pacientes da nossa referência aqui em município de Farroupilha, e quando estão chamando esses pacientes, qual mês estão chamando para que sejam realizados os procedimentos. Então, eu trago a esta casa, haja vista que aqui nós temos como referência também a medicina representada pelos nossos doutores aqui, algumas pessoas que já passaram pela Secretaria da Saúde, e todos nós sabemos aqui que as urgências realmente precisam ser atendidas nos seus procedimentos. Nós temos aqui o Hospital São Carlos, que é referência para urgência e emergência. Todavia, o Hospital São Carlos realiza procedimentos em situações extremas, né? E que essas pessoas, então, possam ter seus encaminhamentos realizados, possam ser atendidos, o que é dever do Estado, prestar uma saúde de qualidade, prestar uma saúde que tenha acesso a todos. E se hoje o gargalo, então, está entupido em Caxias do Sul, nós precisamos urgentemente trazer soluções para que a população não venha a ser refém desse sistema e que a gente possa trazer, então, soluções não politiqueiras, mas claras, para que a gente possa trazer solução para a nossa comunidade. Então, peço aos demais pares que a gente possa, nessa noite, aprovar este pedido de uma importância extraordinária para a nossa população. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, a vereadora Clarice. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores. A todos aqueles que nos acompanham dos seus lares, os que estão aqui presencialmente, a imprensa, os funcionários da casa. E quanto a este assunto importante, e parabéns, colega pastor Davi, ter trazido e ter essa iniciativa, né, de pelo menos nós termos em mãos esse diagnóstico, os índices realmente de como está a situação na questão da cardiologia e da oncologia. Porque a gente ouve muito essa questão da espera, né, na saúde, e também porque são especialidades que nós temos a referência em Caxias do Sul. E isso nos traz grandes problemas da efetividade das cirurgias ou dos procedimentos eletivos, né? Como tu citaste, pastor Davi, a gente sabe que o Hospital São Carlos faz o seu melhor na questão da urgência, na questão da emergência. Mas as eletivas, nós temos referência Caxias do Sul. E me parece, pelo que a gente tem visto agora com esse diagnóstico, com esses índices que virão para casa, nós temos também já uma planilha da realidade, se é realmente que existe esta fila de espera e que não está sendo atendido a contento. Porque saúde sempre, eu sempre digo, é eletiva, mas sempre é urgência, porque quem está doente não quer esperar muito, até para não agravar a situação, é uma coisa lógica, né? Mas eu penso também que nós termos esses índices e saber da realidade não é o suficiente. Nós temos que já pensar em termos de encaminhamentos. Como vamos resolver essa situação? Porque são situações que são de muito tempo já. Eu já trabalhei na Secretaria de Saúde e isso já vinha se arrastando da época. Nós tínhamos a dificuldade de atender a contento as pessoas que precisavam de cirurgias ou procedimentos eletivos, o quais as referências eram Caxias, Porto Alegre, Lajeado. Sempre foi muito difícil. Então, a gente tem que pensar que a estrutura do SUS está posta desta forma, mas como o nosso município poderá solucionar isso e ajudar realmente as pessoas que necessitam dessas especialidades? Obrigado, presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. A palavra está com o vereador Juliano. Senhora presidente, colega vereadora doutora Clarice, colegas vereadores, cidadãos aqui presentes, cumprimento presidente do PSB, Farroupilha, doutor Isaías, imprensa da Mate, Zé Teodoro. Acho que é muito importante essa proposição que o colega pastor Davi levanta, porque nós temos, é unânime, né? Todo mundo sabe a importância da questão
de aumentar, de ampliar o atendimento aos cidadãos, mas muitas vezes tem alguns entraves. E muitas vezes a gente fica de mãos atadas. Não se trata de não querer se fazer, e segue a questão das próprias regiões de referência. Recentemente, conversei alguns casos com o secretário Clarimundo para tentarmos buscar alternativas e ouvir. Está trancado ali na região. Caso de câncer. Então, eu acho que é importante, e me soma esse teu pedido, gostaria de pedir para subscrever, se assim o senhor concordar, para mostrar para a sexta coordenadoria, quinta coordenadoria, que nós estamos vigilantes, que nós queremos esses números e que depois que tiver esses números nós vamos ver de que forma de proceder, qual metodologia aplicar para tentar sanar isso. Sabedores somos de que não conseguiremos zerar. É que nem as vagas de creche. Hoje tu atingiu, sei lá, tinha 200 crianças, amanhã tem 10 e assim vai. Então a gente sabe disso, tem que ter consciência, tem que ter responsabilidade, mas tem que encontrar algum mecanismo com que faça com que a roda gire e que as pessoas sejam atendidas da melhor forma, mais rápida e digna. E aquilo que eu falei diversas vezes e repito, quem tem dor tem pressa. Então, precisamos levantar esse assunto e sei que o pastor Davi está trabalhando uma frente aí, conta com o meu apoio, é isso aí que a gente precisa fazer, diversos temas importantes pensando no nosso cidadão. Era isso, senhora presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Bem, então, se nenhum mais vereador quiser fazer uso da palavra, eu gostaria de dar a minha contribuição. Vereador Caleb, o senhor poderia assumir? Eu vou aqui. Vamos ouvir então a vereadora Eleonora no seu espaço. A todos que nos acompanham, a imprensa, meus colegas vereadores, minha colega vereadora, meu presidente, que assumiu agora. E eu gostaria de dizer o seguinte, pastor Davi, esse assunto é um assunto que sempre me preocupou muito. Tanto me preocupou que desde 2017 eu venho colocando um projeto que se chama Fila Zero, o senhor conhece muito bem, e eu nunca consegui que ele retornasse a casa. É a terceira vez que ele é colocado. E pela sua importância, né? Mas eu nunca consegui que ele voltasse a casa. Então, o Fila Zero, ele ressalta justamente as pessoas oncológicas, né? Dando 72 horas. Para que os seus problemas seja de encaminhamento para especialista, para exames, para procedimento, sejam resolvidos. São 72 horas. Mas não voltou desde 2017. Né? Então, nós continuamos. Eu vou apresentar de novo. É só passar o tempo necessário para que eu possa apresentá-lo de novo, ele vai ser apresentado de novo. Essa pedrinha no sapato eu vou levar comigo. Seja que governo for, mas eu vou levar comigo. Então, eu quero parabenizá-lo, pastor Davi, porque eu acho que esse é um assunto muito importante e o senhor pode contar com a minha ajuda. Obrigado. Obrigado, vereador Eleonora, que agora assume novamente a sua postura como presidente na casa. Obrigado. Se nenhum mais vereador quiser fazer o uso da palavra, coloco em votação o requerimento de número 35 da autoria do pastor Davi. Todos os vereadores...
Tá. Todos os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores e subscrito por todas as bancadas. Requerimento número 36, da autoria do vereador Caleb Coelho, vereador da bancada do PP, ao qual passo a palavra. Eu gostaria de falar sobre uma coisa tanto quanto simples, que para mim já estaria resolvido há muito tempo, mas as coisas têm que acontecer quando tem que acontecer. Acredito que agora seja o momento. A minha solicitação é uma solicitação muito simples. Eu gostaria que no mesmo dia que fossem recolhidos vidros, lâmpadas, enfim, no dia que houver aquela campanha de recolhimento no SEAC de alguns materiais ainda reutilizáveis, que nesse mesmo dia fosse reservado também para que se recolhesse as caixinhas de leite. As caixinhas de leite, como eu já disse, deve ter na cidade umas 35 mil por dia. Suponho, tá, gente? Eu não tenho como ter esse dado, porque eu não sei nem onde buscar esse dado. Só sei que todo dia tem muita gente me ligando para buscar caixinhas de leite, e a gente dá um destino nobre para elas. Primeiro, eu coloco nas casas, e nessas casas são 1.000 caixinhas por final de semana. Mas é muita caixa de leite. Então, eu gostaria de solicitar à Prefeitura, ao Poder Executivo, que... Presta aqui o teu. Solicitar ao Poder Executivo, então, que nesse mesmo dia fosse recolhido também as caixas de leite. Eles apenas recolhem. Está lá a caixinha, depois eu dou o destino para elas. Porque as pessoas, elas querem muito saber onde é que eu entrego, como é que eu faço. Né? Então, já venho fazendo uma campanha há um bom tempo para que a caixa seja limpa e cortada, né? Para que ela, e higienizada, para que ela possa ser utilizada. É, quem tiver também daí tampinhas, pode entregar junto no mesmo dia. Então, requerimento simples, é só nos darem um espaço para que a gente possa recolher esse material junto nos dias. Peço aos colegas, se puderem votar favoravelmente, né? Afinal de contas, se a gente não fizer isso, não der esse destino, vai levar uns 400 anos, mais ou menos, para que esse material deixe de existir na natureza. E... dessa forma que eu estou propondo, ele vai ter um destino de alguns dias apenas. Por favor, então, se os colegas puderem votar favoravelmente, eu agradeço. Obrigado. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o pastor Davi. Senhora presidente, quero cumprimentar aqui o excelentíssimo vereador Caleb pelo trabalho que desempenha, né? Como ele disse, é simples, mas tão importante as pessoas que necessitam, e a gente vem agora um tempo de frio, e então vem atender a necessidade dessas pessoas. E eu vi aqui na nossa casa, né, na Casa do Povo, ali o projeto, né, onde é depositado ali as tampinhas, né, a caixinha de leite, tá, eu achei muito bacana. E trago aqui uma sugestão, vereador, para que a gente não fique assim no achismo. Claro que nós não vamos ter a totalidade de quanto nós consumimos de leite, né, no mês, mas nós poderíamos, né, uma ação, que até me proponho a ajudar também, de nós falar com as grandes redes, né, de mercados aqui, porque as menores redes, os menores mercados, de repente, compram nesses grandes atacados, e a gente ter um número que é vendido aqui na nossa cidade, né, de leite, porque eles têm o estoque, um controle de estoque, né, e a gente pode ter um número aproximado. Não vamos ter a totalidade, mas nós vamos ter, e aí nós vamos poder fazer uma divulgação de que se esse número sai, 35 mil, por exemplo, algum destino ele tem. Então, a gente pode intensificar, né, essa campanha e trazer um número bem aproximado. Me proponho a ajudar voluntariamente para a gente trazer isso, fazer algum contato e contribuir com a campanha. Mais uma vez, lhe parabenizo. Obrigado. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano. Juliano pediu antes. Senhora presidente, vereador Caleb, muito importante essa iniciativa, né? Eu acho que tudo que vier a somar para ajudar as pessoas e também o meio ambiente, o ecossistema, é fundamental. Se a gente for pegar e rodar por aí, a gente vai ver que tem muito lixo num canto jogado, que poderia ser reciclado. E aquilo que a gente falou muito ontem, né? Nós temos que tentar
criar um mecanismo, uma forma que as pessoas voltem a fazer o básico, reciclar, separar o lixo, que é uma coisa que se aprende lá na escola, no segundo, no terceiro ano, que as crianças levam isso para dentro de casa, os pais até um determinado momento seguem aquela risca e depois some, depois tem que voltar. Então é uma questão literalmente permanente que tem que ser trabalhada e o mais importante disso é que tem um fim social. A gente sabe que existem muitos recicladores na cidade, que é o ganha-pão, que bom. E por que não facilitar também o próprio trabalho, alçar voos maiores, ajudar nessa parte com as caixinhas de leite, as tampinhas para várias instituições, a FADEV, se não me engano, Liga de Combate ao Câncer, e o próprio litro, por que não ir para o coletor, para o reciclador, assim como alumínio, etc. Então, tudo que vier a somar, conte comigo, conte conosco, que estamos à disposição. Quero apoiar, peço para subscrever também para a gente levar adiante essa corrente. Muito obrigado. Espaço de líder ao vereador Caleb. O que acontece, vereador Juliano, é o seguinte, nós pensamos no lixo como um todo, né? Fica todo aquele lixo lá. Se a gente pensar no todo, dá muito trabalho. Mas se a gente pensar que a gente vai... Tá, agora a gente está retirando as caixinhas. Beleza. Agora vamos retirar o plástico. Daqui a pouco a gente retira uma outra coisa, né? O problema é ficar menor. A gente fraciona, né? E a minha meta, entrei na política por isso, para que a gente possa ter uma fábrica. Como eu já vi que tem algumas no país. Tem uma no Rio Grande do Sul, inclusive. Tem uma em Brasília também. Essa fábrica ela transforma a caixa de leite em madeira, que pode ser uma madeira mais grossinha, ou uma madeira mais fininha, que pode ser construída a casa. Ou banheiros, por exemplo, que é uma dificuldade. Isola o clima, isola o som, é um material muito bom. E eu vi um vídeo, que eu vou trazer a conhecimento de vocês, muito importante, onde eles transformavam a caixa de leite em telha de brasilite. Volto a falar nesse assunto que é muito importante. É impressionante. A telha de brasilite, o rapaz do vídeo colocou a telha de brasilite e passou uma empilhadeira por cima. A telha ficou toda esbanguelada ali, sabe? Aí, saiu de cima, ele pegou a telha e fez assim, ó. Ela voltou para o normal. Extremamente resistente. Isola do calor, do som, né? E de outra coisa lá que me fugiu a palavra agora, né? Se nós pudéssemos ter uma fábrica... Olha que coisa maravilhosa. Conheço eu uns 10 coletores na cidade. Se esses coletores, se nós tivéssemos essa cultura de recolher esse material, o que, que ia acontecer? As pessoas iam esperar os coletores. Ah, hoje é dia que passa o seu Pedro. Hoje... Para entregar, para que eles pudessem vender e ter renda. Né? Então, tiramos do meio ambiente, podemos produzir um material que pode ser usado ou vendido para produzir alguma outra coisa, poderia ser uma fábrica, digamos, do próprio município, né? E os coletores ainda teriam renda. Porque eu realmente fico com pena daquele pessoal que passa carregando as coisas e eles têm que carregar horrores de papelão para poder ganhar um pouquinho. Né? As caixinhas, os plásticos que eles usam, fica gigantesco. Né? O tamanho que eles têm que levar e tu vai ver o peso daquilo não dá nada. Então, traria renda, tiraria do meio ambiente e poderia ser usado de uma forma sustentável. Então, a gente precisa comprar essa ideia. Não como políticos, como seres humanos, de dar um jeito para o material. Eu vi muitas campanhas, muitas pessoas falando na eleição, ah, eu quero trabalhar sobre o lixo. Tá, mas o quê? Não, quero trabalhar sobre o lixo. Tá, mas o que você vai fazer? Não tinha. Então, é importante que as pessoas cheguem até aqui já com algum projeto, né? Isso vai fazer toda a diferença, porque, assim, não é todo lixo, mas já é um pouquinho. Se a gente resolver, né, conseguir dar um destino para ele, já resolve. Então, essa deveria ser uma meta de todos nós, né? Nos preocuparmos. Como eu já falei também sobre pano de guarda-chuva, que eu estou recolhendo para produzir saco de dormir, né? Bota fora o guarda-chuva, pega o pano, a gente pega resto de malharia e faz um saco de dormir. Estou recolhendo também. Porque o guarda-chuva, como eu comentei, é feito para durar 3 chuvas. Falei isso para ti, né? Deu 3 chuvas, o guarda-chuva esbanguela todo, tem que comprar outro lá por 10 pila. Nem compensa arrumar. Obrigado. Com a palavra o vereador Amarante. Vereador Caleb, parabéns pela iniciativa. Quero aqui cumprimentar a presidente, a doutora Leonora, a doutora Clarice, os demais vereadores, aqueles que estão nos assistindo, a imprensa, a Damate. E quero dizer que vou subscrever, se tu me autorizar, e também fazer um lembrete que tu sempre faz,
que é a questão da limpeza, né? Reforçar esta questão, que eu imagino que o Executivo vá acatar este recolhimento junto com os demais produtos, e sim a limpeza, porque senão nós vamos... Porque senão ele continua sendo lixo, né? Porque se ele vier sujo, é lixo. Então, para não ser lixo e para tornar-se um produto como para ser reciclado e fazer ali o uso correto do resíduo, venha ele limpo. Então, é uma coisa que nós temos que reforçar muito, porque as pessoas elas gostam de jogar fora, se livrar do... E, às vezes, não fazer a limpeza, que é só dar uma sacudida, botar uma água dentro na torneira, sacudir, botar fora, de repente dar mais uma lavada, isso... Mas acho que nem a esponjinha, só botar água dentro, deu uma boa sacudida, uma segunda sacudida, e aí leva a caixinha e aí dá o destino correto. E claro que esse sonho da fábrica aí quero compartilhar contigo, que daqui a pouco o sonho pode ficar tão grande que pode ser uma fábrica aqui da região da Serra Gaúcha para coletar para todos os municípios aqui da região metropolitana da Serra. Muito obrigado, doutora. Presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Se mais nenhum vereador quiser fazer uso da palavra, coloco em votação o requerimento número 36 da autoria do vereador Caleb Coelho. Os vereadores que estiverem de acordo, por favor, permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores. Subscrito por todas as bancadas. Obrigado. Encerrado, então, o espaço de requerimentos. Passamos à apresentação e deliberação de moções. Não há moções para apresentação e deliberação. Encerrado o espaço de apresentação de moções. Passamos ao espaço de comunicação de liderança, pelo tempo de até 3 minutos, para manifestações sobre ações da bancada ou bloco parlamentar. Com a palavra... O líder da bancada da Rede Sustentabilidade, pastor Davi. Mais uma vez, doutora Eleonora, presidente desta casa, eu venho falar sobre a saúde e quero aqui dizer para os demais pares que eu fico grato pela aprovação do requerimento 35, porque é o início de um trabalho que nós... que tivemos, doutora Clarice, essa breve passagem pela Secretaria da Saúde, mas que um trabalho que a gente entendeu a necessidade e amou, porque a gente se envolve com a saúde e a gente avança, né, nesse cuidado com as pessoas. Então, dia 3, eu gostaria de convidar os demais pares para que dia 3 de maio, depois a gente vai estar formalizando esse convite pessoalmente, mas deixar registrado nesta casa que dia 3 de maio é uma terça-feira, às 5 horas e 30 minutos, ou 17 horas e 30 minutos, nós estamos convidando todos os vereadores e vamos então montar uma frente parlamentar da saúde regional para nós juntos construirmos um trabalho na 5ª coordenadoria, que é a nossa referência regional, para tratarmos de início este assunto da cardiologia, da oncologia. E aí é claro que a gente pode ampliar para outros cuidados também, porque as demandas elas são gigantescas, né? Os recursos eles são finitos, mas nós precisamos trazer algumas soluções. Obviamente que nós não conseguiremos... Né? Já 30, 60, 90 dias ter um resultado, mas é um plantar para que a gente venha colher logo aí à frente. E a gente sabe que aqui nós temos vereadores comprometidos, né, com a causa da nossa comunidade. Então, quero estender, né, este convite a todos e aqueles que quiserem participar. Então, neste dia nós vamos ter uma reunião. Já estive conversando com alguns vereadores em particular, com outros ainda não tive contato. Hoje, em especial, conversei com o doutor Tiago, que trabalha diretamente ligado a este trabalho da atendendo, né, as mulheres, enfim. Então, ele já se dispôs a estar juntamente conosco, então, e outros também se colocaram à disposição, o doutor Leonora, que também já fiz uma fala particular e hoje já também entende
que pode estar apoiando esta causa. Então, deixo este convite, dia 3 de maio, às 17h30, vamos então a esta frente parlamentar de cuidado à saúde, essa frente regional. Obrigado. Palavra está com o vereador Juliano. Senhora Presidente, então, usando esse espaço de comunicação, de liderança da bancada, tem alguns assuntos bem importantes. O primeiro deles, reforçar a nossa força que temos aqui, apesar que alguns pontos somos limitados, mas ontem uma das pautas que foi levantada e foi abordada, inclusive que eu trouxe aqui, trouxe registros fotográficos, moradores da região ali do bairro Imigrante me mandaram, foi roçado. Então, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Então, a nossa voz vai ser levada adiante. Vamos continuar cobrando para que aconteçam as coisas. Hoje também tivemos mais uma atividade da Frente Parlamentar da Juventude, onde que visitamos o SENAI. Estamos encaminhando para o final desse trabalho. Faremos mais duas atividades, uma reunião com as entidades de classe e após uma audiência pública, para chancelar e apresentar um diagnóstico da aprendizagem no município. Se qual que é o problema, se o problema é a falta de conhecimento dos jovens, se são as empresas que não querem aderir. Enfim, nós, um trabalho árduo que vemos fazendo desde o ano passado, quando foi regulamentada, registrada a frente parlamentar. E ficamos felizes de ser muito bem recebidos no SENAI, onde que a escola técnica tem uma capacidade gigantesca, tem diversos aprendizes, as coisas estão acontecendo futuramente, vereador Amarante, vamos estar, através da comissão, debatendo um tema que nos foi passado, muito importante para ajudar a desenvolver com a questão dos contraturnos escolares, e que, com certeza, ajudará no desenvolvimento. E é aquilo que a gente fala, quando se investe, literalmente investe, a gente trabalha com futuro, a gente trabalha com consciência, com organização. Todo o dinheiro que é investido na educação, a gente consegue colher frutos. Por fim, também, hoje de manhã, estive participando como ouvinte de uma atividade da Assembleia Legislativa. Agradeço à deputada Fran pela oportunidade, acompanhando então a reunião das lideranças das bancadas do Parlamento Estadual, onde que a discussão foi o bloco 3 dos pedágios, que é o bloco onde que estamos inseridos, e é unânime a posição de todos os partidos que lá estavam para que o governador Ranolfo não assine o contrato e para que se faça um novo modelo, um novo edital. Talvez um pouco tarde, mas antes tarde do que mais tarde. Então é bem importante estar acompanhando e ver, e vamos seguir lutando nessa questão com afinco, porque a conta vai ser grande e passaremos por diversas gerações. Também estarei encaminhando para a semana que vem, para finalizar, uma moção que depois o meu colega vereador, advogado Roque, vai conduzir para encaminharmos também como último documento dessa epopeia. Obrigado, senhora presidente. A palavra continua à disposição dos líderes de bancada. Com a palavra, o vereador Amarante. Presidente, quero estender aqui a questão da lembrança da nossa audiência pública para tratar dos assuntos da Corsã, que será, então, dia 4 de maio. Alguns deputados até já confirmaram a presença, que estarão aqui nesse dia. Hoje até me ligou a Corsã do Ilus, que eu até achei estranho, dizendo que não tinham recebido, depois, então, foram ver que receberam as informações do assunto do qual será tratado nesse dia. Estamos aí esperançosos, sim, que eles virão. Tá? Vai ter uma pressão política também por parte de alguns deputados, falando com eles, para vir aqui e nos dar resposta, e essas respostas que venham depois ser cumprida através, sejam feitas através dos serviços. Né? Também queria reforçar que a nossa visita que tivemos hoje no SENAI, junto com o Juliano, nós temos uma escola muito técnica
e que ali é o caminho que muito jovem, muita gurizada pode se ajustar e pegar nesse início de vida. Até conversando lá com o diretor do Senai, eles estão fazendo um trabalho para, de repente, ingressar as crianças a partir dos 10 anos no Senai, que hoje é a partir dos 14, 16, então agora já vai ter, tem aí uma nova proposta, que de repente terá aí talvez uma parceria com o município, claro, dentro dos orçamentos, enfim, do executivo, que esse sim será a partir dos 13 anos, né, vereador Juliano? Mas esse trabalho que o Senai está fazendo buscando aí alternativa para ingresso das crianças a partir dos 10 anos, que é onde a criança começa a já interagir hoje, porque hoje se fala muito em drogadição, em série de outras coisas que essas crianças fazem, então por que não ser ocupado e aprendendo com toda a tecnologia, tanto da parte elétrica, da parte industrial, da parte de polímetros, na parte teórica mesmo, tratando da indústria, tratando do comércio, tratando de várias de administração de empresas. Então, tá lá, tem vários conhecimentos que essas crianças, que esse pequeno jovem pode ser ingressado. Então, vamos, Juliano, eu acho que aqui foi uma visita muito boa, foi ver a escola e, de repente, trazer para os demais colegas vereadores essa bandeira de nós fazermos que cada vez mais criança, mais jovem, seja ingressado de uma forma, através da indústria, ou então, até mesmo, de repente, ali na frente, pelo próprio Executivo Municipal. Muito obrigado. A palavra continua à disposição. Se não houver mais manifestações, está encerrado o espaço de liderança. Passamos agora ao espaço de explicação pessoal aos vereadores pelo tempo de 2 minutos para falar de ações de seu gabinete ou assunto de interesse coletivo. Com a palavra, o vereador Roque. Senhora presidente, senhores vereadores, pessoas presentes, a nossa imprensa, eu volto para falar sobre a nossa reunião, a nossa sessão do dia 2 de maio, que é para tratar da questão da ANEEL e da RGE. Nós temos aqui aprovado pela Casa o convite dos deputados, que ficou a cargo de cada bancada fazer o convite. Então, nós temos inicialmente 2 deputados que confirmaram, né, que é o deputado Márcio Biolchi e o deputado Heitor Xu. E tem conversas de outros deputados, enfim, mas confirmado mesmo, temos a presença desses 2. Então, seria importante que as bancadas dessem uma reforçada, enfim, né, nos deputados, para que a gente possa chegar aí na semana aí da sessão e termos a confirmação desses deputados ou deputadas, né. Também a Casa está encarregada, né, secretário Duílos, da vinda do Judiciário, do MP, Ministério Público, né, da OAB e da Defensoria Pública. Também é importante a gente ter essas confirmações para a gente fazer um bom debate aqui nessa casa no dia 2 de maio. Então, só para reforçar, que se a gente puder fazer um esforçozinho essa semana aí, semana mais curta, inclusive, né, para termos a presença de mais deputados, melhor. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Clarice. Obrigada, presidente. Só queria combinar com vocês, então, marquei, se caso concordarem com a data, no dia 3 de maio, e como eu vi que nós temos uma reunião da Frente Parlamentar da Saúde às 17h30, sugiro que seja às 16h30, uma reunião, então, com o diretor ou presidente da Ecofar, para nós podermos conversar, abrir um diálogo, como já tinha sido encaminhado antes de qualquer... São um convite, né? Vocês participam quem achar necessário, porque acho que a gente tem que abrir um diálogo, conversar e tomar e fazer alguns encaminhamentos. Tá? Independente do requerimento que está aqui ou não, já tinha sido feito esse encaminhamento anteriormente, e como o presidente estava com Covid, ficou então para nós marcarmos uma data e foi então sugerido para a semana que vem. Mas aí a semana que vem nós não temos todos os vereadores aqui, né? Eles vão para Brasília. Então eu sugiro que seja dia 3 de maio às 16h ou 16h30. Mas também...
Então, pode ser antes, nós podemos então marcar aqui só as às 14 horas, que o requerimento não foi votado ainda, né? Às 14 horas, pode ser? Ah, também. Mas acho que como já tinha sido encaminhado agora também... Dia 3 de maio, segundo né, ou terça? Acho que seria interessante a gente abrir o diálogo, porque nós temos que ouvir. Eu acho que nada melhor que uma reunião que nós possamos daí, então, solicitar e dirimir algumas dúvidas e, inclusive, fazer encaminhamentos, porque nós temos que resolver e procurar soluções, e não somente fazer, né, eu acho assim, reunião por reunião. Então, acho importante uma reunião como essa, que já tinha sido iniciada. Então, fica dia 3 de maio, às 14 horas. Obrigado, presidente. É uma segunda ou terça? Terça-feira. Terça, 14. Questão de ordem só. Uma questão de ordem ao vereador, Davi? Só para contribuir aqui, vereadora, as reuniões de comissões são na segunda. Então, poderia ser até mais tarde, se 16h30, na terça-feira. Eu tinha marcado, mas daí É porque as reuniões, houve um equívoco, acho que só da... É que a segunda e dia 2. Acho que fica melhor. Né? 16 horas poderia Pode ser, então, né? Isso aí. Com a palavra, vereador Marcelo. Obrigado, senhora presidente. Bom, do que nós falamos ontem, um assunto que me leva a comentar com os senhores e pessoas que nos assistem, e com muita tristeza também preocupados com o fato da mortandade de patos, né, no nosso Parque dos Pinheiros, como prometido, então, após verificar o assunto, e foi o dia de hoje em relação também a essa demanda, eu informo a toda a coletividade que causas prováveis hoje de citar são hipóteses, Tadeu. Por exemplo, houve alguma morte, sim, no dia que fez frio, logo após de dias quentes, né? Pode ser, pode também ser. Quem é médico vai entender um pouquinho mais, Tiago e doutor, uma moléstia, quem sabe? Isso são suposições. E a gente sabe que quem é responsável pelos parques em nossa cidade, a Secretaria de Obras, também engajada, o secretário Schmitz, que pediu ajuda à Secretaria da Saúde. Estive também falando com a Arlene, da Causa Animal. Todos solidários, tentando achar a explicação, até para evitar que mais casos possam acontecer. Fora falado que algum animal possa ter entrado em contato, né, com eles, a gente não sabe. Isso é a natureza que dita. Mas, enfim, que eles não estavam, talvez, protegidos ou capazes de suportar algo que possa vir do exterior. Mas, independente disso, prova e testes de água já foram encaminhados, da água lá do parque. Tá? O Juliano que trouxe essa pauta. A questão também da matéria das aves também em estudo. Então, que eu posso informar aos senhores que hoje não temos ainda o laudo, mas em breve... Sabe, estamos imbuídos em trazer essa explicação para toda a comunidade e voltar a tranquilidade para as pessoas que lá frequentam, o tanto faz alegria de nossas crianças, um grande ponto turístico da nossa cidade, sabendo que existe essa preocupação de realmente saber, Tadeu, o que possa ter havido. No final de semana, ocorreu, então... a morte de 3 filhotes, e falando com o pessoal que mais entende, não é raro de acontecer isso, pastor Davi. Haja visto esse frio, foi comentado, a própria mãe possa ter se afastado desses filhotes, e daí eles ficam desamparados e pode ocasionar a morte. A gente sabe que não é a primeira vez que acontece isso, em anos anteriores também já houve, e pelo ciclo da vida, podem ter chegado na sua idade, enfim. Mas, independente, esse número de 30 não procede. Fala-se em 12 aves, mas, independente disso, é importante, é preocupante, é um ser vivo da natureza, Sandro, que faz com que a gente se preocupe até saber o que realmente possa ter acontecido. Tive a oportunidade de me manifestar em meios de comunicação local e da nossa região, e conclamando, né, e pedindo para a comunidade, que a gente sabe que faz bem essa parte, mas que, se for o caso de tratá-los, né, com pão,
de apto também para o consumo humano, né? Que a gente sabe que o mofo desse pão pode trazer moléstias, pode trazer doenças também. E na questão, também falar que a alimentação nada mudou. A secretaria dá milho em grãos para eles e o modo de tratar também não mudou, certo? Eles estão numa ilha, não estão em contato muito próximo ao público, então vai ser levantado com certeza, então eu digo da preocupação do nosso executivo, das secretarias envolvidas, fora falado com o meio ambiente também, uhum. E todos engajados o quanto antes trazer para essa casa também a resposta, que é importante, né, para esclarecer. E a gente fica solidário, fica entristecido, preocupado, mas que logo, logo vamos saber realmente o que aconteceu. Seja pela inspetoria veterinária, o encaminhamento, seja pela 5ª Coordenação da Saúde, que fora comentado, também pode ser dado prosseguimento na questão do laudo mais técnico e mais preciso para trazer aos senhores. Muito obrigado. Vereador Juliano, sua palavra. A palavra está com o senhor. Senhora Presidente, bom usar o meu espaço, né, de explicação pessoal. Hoje pela manhã fui contatado por diversos veículos de imprensa para tratar dessa questão, que é muito importante fazer essa verificação e aquilo que eu disse, de acordo com o que chegou até mim e na minha fala, se vocês forem pegar o vídeo, o áudio, vocês vão ver, até porque não tem como precisar o número de patos, então não tem como dizer se foi 10, se foi 15, se foi 20. E aquilo que chegou, além das minhas observações, no sentido visual mesmo, de acompanhar a diminuição do número, me chamou a atenção as coisas, as questões que chegaram até mim. As falas, as fotos, e as fotos elas provam ali que aconteceu. E é importante, sim, alguns esclarecimentos. Inclusive, eu já estou com o pedido de informações pronto, e na sequência eu vou estar em Brasília, mas vai estar protocolado para sexta, com certeza, para a gente ter isso documentado, porque nós precisamos. E se for algo natural, né, vereador Marcelo, que bom, a gente torce, porque quando fala na questão da alimentação, se parte do pressuposto que se alguém deu um alimento que não pode, é mais preocupante ainda, porque aí é um fator externo, como é que tu vai controlar? E se é alguma coisa na água, tem que ver. Então, por isso que é importante esses laudos da água, a própria questão da morte, para tentar compreender. Porque, além de tudo aquilo que eu sustentei, argumentei ontem à noite, chama muita atenção. É temerário, é preocupante, e a população se comove com isso, chama atenção. Então, várias pessoas, além dos diversos veículos de comunicação que me contataram, muitas pessoas me perguntaram, e é sério isso que aconteceu? Então, é para buscar esclarecimentos e para tentar, e se tiver alguma questão que a gente puder coletivamente achar uma alternativa, uma saída para evitar possíveis novas mortandades. Obrigado, senhora presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. A palavra está com o vereador Amarante. Hoje à tarde nós tivemos então uma fala de aproximadamente 40 minutos com o Dr. Ronaldo, nosso promotor de justiça aqui de Farroupilha, onde estava também presente a Cris Girelli, que acompanhou conosco esta pauta, este assunto. E até era bem importante, a doutora Clarice não pôde participar, por questões até de entender mais a questão jurídica, né? A gente fez alguns apontamentos para o Dr. Ronaldo, principalmente em questão da RGE, a questão da Corsã, onde nós nos ativemos um pouco mais, né? E ele no passado, nós já tínhamos entrado com ações na promotoria para tratar desse assunto, onde foi desenvolvido alguns TACs, né, aqui no bairro Santa Catarina, do qual, através da promotoria, através do promotor, a gente resolveu, e a empresa, naquela ocasião, acabou resolvendo. E o que o doutor Ronaldo deixou muito claro para nós, doutora Clarice? Que, ali na frente, se a Corsã não resolver, quem terá que resolver será o município. Por quê? Porque o município ele sempre tem a prerrogativa
de ser o tutor da rua, porque é ele que demanda a rua, né? Então, os serviços que lá são feitos têm que ser fiscalizados, cobrados pelo município, pelos fiscais, e, de certa forma, fazer com que cumpra-se e deixe como estava, como está no contrato da Corsan. Né? A Corsan lá está no contrato, ela vai mexer, vai fazer o trabalho, mas após o término desse serviço, tem que deixar como estava, que é o que não aconteceu. Muito obrigado, senhora presidente. Mais alguém vai usar o espaço? Não. Então, não havendo mais manifestações, encerramos o espaço de explicação pessoal. Espaço do presidente pelo tempo de 5 minutos para avisos e informações. Não vou usar mais de 30 segundos para convocar uma reunião com todos os vereadores, assim que terminar esta sessão, para um assunto que é de interesse de todos e no qual o nosso assessor de imprensa, Gabriel, vai expor para vocês um assunto que é para nós votarmos. Certo? Conto com todos vocês. Ok? Encerrado o espaço do presidente, nada mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão ordinária. Boa noite a todos. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.